Existem terras que não têm pressa em revelar a sua beleza, preferindo deixar que o tempo e as emoções falem por si, guiando cada passo com uma calma profunda, e a Sardenha é, sem dúvida, um destes lugares. É entre as brancas falésias de Cala Goloritse que esta narrativa começa, onde as águas de um verde esmeralda parecem sussurrar antigas histórias de vento e mar, transmitidas ao longo de milhares de anos. Prosseguindo pela costa, a Praia da Pelosa revela-se como um delicado sonho mediterrâneo, onde a areia finíssima e as águas rasas e cristalinas dissolvem lentamente a fronteira entre o céu e o mar. Mais selvagem e íntima, Cala Mariolu acolhe o viajante com os seus seixos polidos que refletem a luz do sol, criando um quadro natural refinado, onde o silêncio se torna um privilégio raro. Neste equilíbrio entre a natureza e a memória, Alghero guarda uma alma antiga, com as suas muralhas de pedra a espreitar o mar, onde a história e o ritmo lento da vida se fundem em cada beco. E por fim, Cagliari abre-se como uma sinfonia ao pôr do sol, com a cidade antiga erguendo-se na colina, observando o mar com orgulho, elegância e um profundo sentido de pertença. Tudo isto dá vida a uma viagem emocional única e irrepetível, encapsulada nos 5 lugares e nas praias mais bonitas da Sardenha, Itália. Se esta viagem te inspirou, dá um gosto, partilha o vídeo e subscreve o canal para continuares a descobrir as maravilhas mais autênticas do mundo. Cala Goloritse. Imagina um lugar onde o tempo parece ter parado. Um santuário esculpido pelo vento e pelas ondas, situado no coração selvagem da Ogliastra, na costa oriental da Sardenha. Este paraíso, nascido de um monumental deslizamento de terra em 1962, esconde entre as suas rochas calcárias uma alma ancestral que pulsa sob a sombra da imponente Aguglia de Tramontana, um monólito alto, 143 metros, que desafia a gravidade. A arquitetura natural desta cala é uma obra-prima de contrastes, onde o branco ofuscante dos seixos de mármore encontra um mar tão transparente que parece suspenso no vazio, protegido por um clima mediterrâneo que exala constantemente o perfume de mirto e corbezzolo. As lendas locais contam sobre antigas divindades marinhas que escolheram este lugar como morada, cativadas pelos falcões da rainha, que ainda hoje nidificam tranquilamente entre as paredes escarpadas e a densa vegetação da Máquia. Ao caminhar pelos trilhos íngremes, poderá sentir o pulsar de uma terra viva, onde a fauna selvagem se move silenciosamente entre rochas que parecem rostos petrificados, atentos a vigiar o acesso a este monumento nacional protegido.
Um facto que poucos conhecem é que a incrível cor da água se deve a fontes submarinas de água doce que brotam diretamente da rocha, criando uma estratificação térmica única no mundo. Para viver uma experiência verdadeiramente mística sem a multidão, o meu conselho é que inicie a caminhada ao amanhecer, levando consigo calçado técnico, pois o trilho é tanto desafiador quanto regenerador para a alma. Spiaggia della Pelosa. Existe um lugar onde o limite entre o céu e o mar se anula totalmente, uma faixa de terra lendária que se debruça sobre a ilha de Asinara e encerra em si a essência mais profunda do espírito sardo, a Spiaggia della Pelosa. Sua história perde-se no tempo, entre eras geológicas que moldaram uma bacia protegida das correntes e lendas locais que contam sobre uma proteção divina que teria tornado este espelho de água imune às tempestades mais violentas do Mediterrâneo. A arquitetura natural é completada pela Ilha Piana, que, juntamente com as rochas escuras circundantes, cria um contraste cromático hipnótico com o branco da costa, quase como se um pintor tivesse decidido brincar com as cores primárias da terra. Neste cenário, a flora e a fauna manifestam-se com elegância, desde os pequenos crustáceos que se camuflam na areia até a vegetação pioneira, que ainda hoje luta para estabilizar as dunas contra a erosão incessante do mar e do vento. As histórias, sussurradas pelos pescadores, falam de aparições misteriosas junto à torre durante as noites de lua cheia, quando o reflexo do mar se torna tão prateado que parece um portal para outra dimensão temporal. O ritmo vital distintivo reflete-se aqui numa tranquila contemplação da natureza, onde o silêncio da manhã cedo oferece um espetáculo de cores que vão do rosa pálido ao azul elétrico em poucos instantes. Se quiserem garantir um lugar nesta catedral natural, certifiquem-se de reservar o acesso online com bastante antecedência, pois o número limitado é a única forma de proteger este frágil milagre natural do excesso de afeto humano. Praia Cala Mariolo. No coração do selvagem Golfo de Orossei, encontra-se uma joia de rara beleza chamada Spuligdeni, um termo dialetal que significa pulgas de neve e que descreve perfeitamente os minúsculos seixos redondos que formam a margem de Cala Mariolo. Esta praia representa o auge da perfeição estética sarda, onde o azul do céu se funde com um mar tão calmo e transparente que parece uma extensão de diamantes líquidos incrustados entre as paredes brancas da costa.
A vegetação circundante é um triunfo de biodiversidade, com sobreiros seculares e arbustos de medronheiro que desafiam a verticalidade das rochas, oferecendo abrigo a uma fauna selvagem que observa curiosa o passar humano do cimo das cristas. A arquitetura natural da cala oferece zonas de luz e sombra moldadas pelo movimento do sol, tornando a paisagem dinâmica e em constante transformação, perfeita para quem procura a fotografia ideal ou um momento de meditação profunda. Um detalhe fascinante e pouco conhecido é a composição química das rochas circundantes, que refletem a luz solar de tal forma que fazem a água parecer quase fluorescente durante as horas centrais do dia. As lendas desta terra falam de espíritos da montanha que descem para se banhar nas águas da cala durante as noites de tempestade, deixando como sinal da sua passagem a extraordinária pureza que encontramos pela manhã. Um truque fundamental para quem visita este lugar é usar sapatilhas de rocha, pois as belas pedrinhas de neve podem ser um pouco desconfortáveis para quem está habituado à areia fina das praias clássicas. Algueiro. Situada estrategicamente numa faixa de terra que se projeta para o oeste, Algueiro é a sentinela da Sardenha que recebe primeiro a luz poente do dia, transformando cada noite numa exibição cromática sem igual. A sua localização geográfica tornou-a, ao longo dos séculos, um alvo cobiçado por fenícios, romanos e aragoneses, cada um dos quais deixou uma marca indelével na arquitetura urbana e no caráter resiliente dos seus habitantes. Ao caminhar entre as antigas casas do centro, sente-se uma energia especial, quase uma vibração secreta que emana das pedras escuras das paredes e das lendas de marinheiros que navegaram mares distantes para sempre retornar aqui. O clima perfeito da Riviera do Coral favorece o desenvolvimento de uma agricultura de excelência, onde os vinhedos de Sela e Mosca produzem vinhos famosos em todo o mundo, que encerram o calor do sol e o sal do mar. Um segredo pouco conhecido é que durante o solstício de verão, a luz incide em algumas janelas dos bastiões, criando jogos de sombras que, segundo alguns estudiosos, indicam antigos pontos de referência astronômicos utilizados pelos navegadores. A fauna local é enriquecida pela presença do veado sardo que se aventura até as margens do Parque de Porto Conte, uma área protegida onde a biodiversidade reina soberana e o homem é apenas um hóspede silencioso e respeitoso. O meu conselho para os verdadeiros amantes da fotografia é subir a Torre de Sulis, na hora azul, quando a cidade acende as suas luzes e o contraste com o azul profundo do mar cria uma composição visual simplesmente perfeita. Cagliari.
Cagliari ergue-se como uma rainha de pedra calcária branca sobre 7 colinas que dominam o Golfo dos Anjos, uma posição geográfica estratégica que a tornou, durante milênios, o coração pulsante do Mediterrâneo mais profundo. A arquitetura do bairro Castelo, com as suas torres pisanas e palácios nobres, conta uma história de dominação bizantina e aragonesa, onde cada viela parece esconder um segredo ligado a antigos ordens cavaleirescos e conspirações palacianas. O clima aqui é uma eterna primavera que acaricia a natureza selvagem da Sela del Diavolo, um promontório icônico que deve o seu nome a uma lenda bíblica sobre uma batalha épica entre anjos e demônios pelo domínio do Golfo. Nesta cidade, o ritmo vital é um equilíbrio perfeito entre o caos vibrante dos mercados históricos e o silêncio místico da necrópole de Tuvicedo, a maior área sepulcral fenício-púnica ainda existente que desafia o tempo. Um facto incrível é que sob o asfalto moderno pulsa uma cidade subterrânea feita de criptas, abrigos de guerra e galerias escavadas na rocha, um labirinto arquitetônico que serve como um espelho obscuro da solaridade da superfície. Poucos sabem que Cagliari é um dos raros locais na Europa onde os flamingos cor-de-rosa nidificam de forma estável, tingindo de uma tonalidade surreal as salinas de Molentardius, a poucos passos do trânsito citadino.